change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the monsoon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same.
Everybody else could see the way we were living in a fantasy. When I kiss her, I don't know where we're going. I don't know at all. I don't know how we're going. I'll be moving on. I'll be moving on. Gotta let it go.
Não, eu até liguei o microfone aqui, vocês vão até assustar com a minha voz, tenho certeza. Eu não tava falando de você, Caputino. Não estava falando de você. Não estava. Deixa eu ir pra sua página de live. Cadê eu? Ah, não teremos mod hoje. Mod, pariu. Não teremos modelo hoje, não teremos, não teremos. Não teremos modelo. Não teremos modo. Misericórdia, até explodir. Eu sou bom no que eu faço. Eu sou o melhor. Seus mods é tudo folgado, devia reduzir salário. Mané, talvez eu apareça mais tarde, talvez. Joia. A gente já nem recebe. Cala a boca! Vocês vão receber esse mês. Eu acho. Nossa, eu preciso trocar de música. Pera, cadê? Primeiro eu tenho que tirar o som, né? Porque senão eu tenho medo de propaganda. Olá, sabia. Aprenda a língua de. Não, o quê? Aprenda linguagem com aqueles. Linguagem de graça. Até parece que é de graça. Nada nessa vida de graça. Nada nessa vida de graça. Já vejo vocês, pera aí. Espera. Espera. Como que eu. Não tem como? Não procede? Não procede? Não procede. Então tá bom, não procede. O que vocês estão falando? Deixa eu ver. E vocês nunca aparecem também. Esse mês ela paga o ano que vem. Que tava lá na música. Ai do. Ai do. Nossa, a música tá autônoma, peraí. Ai do nada Albion Online. Nossa, tá alto pra porra. Puta que pariu, mané. Tá alto pra vocês também ou só pra mim? Tá essa porcaria. Como é que é? Faz um trava-língua aí, quero ver. Olha o personagem dela e ela decide não prosseguir. Quase ela leva copyright pelo Albion Online. Tá baixo? Nossa, vamos. Gritando. Nossa, eu tô gritando. Não posso gritar. Não posso gritar. Aumenta um pouco o seu áudio. O áudio tá. Ué. Quê? Eu não sei se você tá falando zoando porque eu tava gritando ou você tá falando sério, não sei. A música não? Mas falou que tá baixo! Eu vou matar vocês. Eu vou entrar na casa de vocês. Eu vou comer a comida de vocês. E o áudio, meus tímpanos. Ai, eu vou matar vocês. Eu vou cozinhar vocês. Eu vou pegar vocês e vou engolir vocês. Para de violência. Tá bom. É, que o sabiá sabia que o sábio sabia que o sabiá não sabia subir. Mano. Se ele falar sem gaguejar, eu fico devendo real. Tá me devendo real, otário. Tá me devendo real, otário. Que bosta. Eu nem tinha lido que você ia ficar me devendo, cara. Eu li depois. O salário não vai ter no final do mês. Não. Não vai ter salário no final do mês. Mano. Aí, foi incrível. Faça mais, faça mais. Meu salário foi embora. E minha thumbnail, seu porra? Cadê minha thumbnail? Cadê minha thumbnail? E minha thumb? Reclama na Justiça Federal, mano. Porra. Eu ia fazer hoje mesmo? Já esqueci. Ó, moto. Ó, loto. Libi. Ralph, você também, cachorro. Não, não lata, não. Não lata não, que não é pra nós. Ok? Mas você tem que me mandar as referências. Eu já te mandei! Mas eu já te mandei, cara! Mano, diferença dos funcionários. Lembrei da música do Moto Moto. Eu gosto assim. Como é que é? Mandou não? Mandei! Eu mandei, aí eu falei, pô, aí você faz do jeito que você quiser, aí você inventa. Cadê? Eu te mandei, eu juro que eu mandei. Das bem grandes.
Entendi, entendi. Eu gosto assim das bem grandonas. Grandonas! Eu gosto assim. Acho que não era assim, não. Pera aí. Deixa eu procurar a letra. Amo. Música. Moto. Moto, moto. Cadê? Big and Chunky. Não, pera aí. Errei? É, errou. Pera aí. Nossa. Nossa, tá tudo errado. Vai tomar. Nossa, tá tudo errado, cara. Pera aí. Cadê a música? A letra da música. Não é essa aqui que eu quero, cara. Cadê a música? Tá com som meu celular? Ai, tá com som meu celular, que medo. Ai, que medo, meu celular tá com som. E ainda mais, se são panço. Ah, não lembro. Socorro, moto, moto ao vivo? Mano, eu só quero a letra! Ah! Calma aí, eu vou ouvir e vou cantar pra vocês. Não tô escutando. Não tô escutando. Calma aí. Como é que é? Eu gosto assim das bem cheionas. Eu gosto assim das bem grandonas. Grandonas! Eu gosto mais. Se são pans. Assim, são carnudas. Ah! Como que é? Como é que é? Calma aí. Como é que é? Calma aí. Ah, eu gosto assim. Muito cheionas, cheionas. Eu gosto assim. Das bem grandonas, grandonas. E gosto mais. Se são carnudas. E ainda mais. Se são pançudas. Nossa, gata, você é enorme. Que porra. Que bosta. Que? Quanto você aposta que eu pa... o quê? Se eu passar o nome de uma música, ele vai ter medo de ter copy? 100%. 100% de medo eu tenho essas coisas. Certeza? Assim o Roblox teve processo de 20 milhões, né? Ai! Ai! Alguém clipa isso? Brigo. Brigo mo. Vou. VC nem se fa. Ah, briga! Olhei errado. Brigo. Repete aí a música? Do Moto Moto? Do Moto Moto? Mano. Oi. Deixa eu ouvir de novo. Como é que é? Deixa eu ouvir de novo, peraí. Briga, amor. Eu gosto assim, muito cheionas, cheionas. Eu gosto. Como é que é? Ah, eu buguei, calma. Cadê a letra que o Noah escreveu no chat? Ah, tá. Eu gosto assim, das bem cheionas, cheionas. Eu gosto assim, das bem grandonas, grandonas. E eu gosto mais, se são pançudas. E ainda mais. Se. Não, o quê? Ah, porra, errei! Ah, toma no. É, eu não errou a letra. Ó, eu vou escrever pra mim, peraí. Eu vou escrever pra mim. Eu vou escrever pra mim. Eu vou escrever pra mim. Eu vou no. Eu vou onde? No chat do Noor. Eu vou escrever isso no chat do Noor. Aliás, eu tô na call errada, era pra eu estar aqui, ó. Cadê? Era pra eu estar aqui. Não onde eu tô. Agora tá certo. Perdão, eu gravei, depois eu posto no grupo. Só vou editar pra tirar o tempo extra e tirar o excesso de imagem, mano. Herói, porra. Cadê? Cadê Noah? Eu gosto mais das bem carnudas. Eu gosto mais. Como é? Eu gosto assim. O quê? Eu gosto assim das bem carnudas. Não, que? Eu gosto assim. Que porra de aninho no caralho? Sai fora.
Mano, não, caralho, vai tomar no cu. Ah, propaganda! Eu gosto assim das bem grandonas. Eu gosto mais se são carnudas. Ai, errei, caralho, peraí. Errei a letra, calma aí que eu não tô vendo vocês, peraí. Editar. Cheionas, cheionas. Como é? Eu gosto mais se são carnudas e ainda mais se são pancudas. Pansudas. Pansudas. Tá. Se pá que agora vai, né? Ai, propaganda, que medo. Vocês estão falando? Vê. Oninon, Oninon, cara. Desculpe. Cadê? Cadê a letra? Eu gosto mais das bem cheionas. Cheionas! Eu gosto assim. Eu errei. Ai, eu vou me matar. Ai, eu vou na frente de vocês. Na frente de vocês. Calma aí. Tchau. Ah, é assim. É assim. Cadê? Eu gosto assim das bem cheionas, cheionas. Eu gosto assim das bem grandonas, grandonas. Eu gosto mais se são carnudas e ainda mais se são pançudas. Nossa, gata, você é enorme. Eu deveria colocar isso na roleta, né? Eu deveria colocar isso na minha roleta? Eu deveria? Eu deveria colocar isso na minha roleta. Gravei, vou editar, já vou. Mano, briga, amor, você nem se fala. Que bosta. Obrigada, amor, você nem se fala. Ai, calma aí. Eu gosto assim, assim. Cadê? Onde é que tá minha roleta? Eu não lembro onde eu enfiei a roleta. Pera aí, eu vou caçar o link de onde eu. É isso? Tá, não é isso que eu quero não. Cara, eu sumi com o link da minha roleta, gente. Pera aí. Cadê o link da minha roleta? Cadê o link da minha roleta? Cadê a minha roleta? Where's my roleta? Where's my roleta? Where's my roleta? Sky? Calma aqui. Calma aí. Observa o grupo que já já eu posto. Já é. Sky, esqueci de avisar. Carmin não tem mais Twitter. Perdeu um mod. Não, Twitch? Ah, tá. Menos. Mano. Eu vou tirar o mod dela então. Quer dizer, eu não sei como, né? Mas enfim. Twitch, eu li errado, perdão. Eu não consigo ler TWT como Twitch. Eu não consigo ler como Twitch, eu leio como Twitter. Cadê? Minhas rodas. Cadê minhas rodas? Não é isso aqui? Cadê minhas rodas? Cadê minhas rodas? Where's my rodas? Ué, cadê minhas rodas, cara? Mano, cadê minha roda? Cara, eu perdi minha roda, peraí. Perdi minha roda. Esqueci como é que é o nome disso aqui? Spin. Spin. Nossa, peraí, vou caçar minha roda. Calma aí, guys. Cadê minha roleta? Roda, roda, jiquitinha. Acho que não é bem assim, não, mas tudo bem. A gente finge que é, tá? Não é isso aqui. Eu não mandei. Ué, cadê? Ué, caralho, eu perdi? Calma aí, guys. Calma aí. Segura, segura. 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 Segura um pouquinho. Segura, segura. Segura. Segura, segura, segura. Cadê? Achei! Achei minha roleta. Tá tudo bem. Nossa. Quase grifei. Como é que eu pus minha roleta aqui, pra vocês verem? Aqui. Pra eu editar minha roleta junto com vocês.
Nem te conto? Não me conta o quê? Hã? Hã? Eu vou fazer isso. Para, Oninon! Eu não quero! Para! Ai, Duolingo, sai. Para, cara, eu não quero, cara. Ah, moleque, você não vai fazer isso comigo. Eu olhei, privado. Eu olhei. Ai, sai, propaganda! Que medo. É, como é que eu edito? Como é que eu edito? Escolher certo, organizar, editar aqui. Moto. Música. Ah, eu vou colocar mais um. Boys sexy. Por quanto tempo? Não sei. Por 2 minutos. Sei lá. Não sei o que eu tô fazendo. Se alguém me mandar um pix agora, eu rodo a roleta. Caô, piada. Piada. É piada. É brincadeira. É piada. É piada. É piada, cara. Brincadeiras à parte. Sai, roleta. Vamos ver memes? Memes! Where's my memes? Where's my memes? Deixa eu voltar pra onde eu estava. Nossa, eu conto meme. Onde é que eu parei? Aqui. Deixa eu compartilhar a tela pra vocês. Cadê? Where's my memes? Memes, cadê meus memes? Memes verificados. Where's my memes? Preciso me ajeitar aqui, peraí. Venho pra cá. Venho pra cá. Vocês vêm pra. Nossa, vocês são ocuposos, né? Vocês ocupam tanto espaço. Cadê eu, cara? Eu não tô me achando. Eu, achei. Vocês são muito ocuposos. Vocês ocupam muito espaço. Deixa eu pegar aqui no celular pra ver vocês, peraí, porque senão eu não vou. Vocês vão estar falando, eu vou estar blá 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 blá, e vocês vão falar: pô, mano, o cara é desumilde. O cara é desumilde, o cara não lê nós. O cara é muito desumilde. Ai, que cara é desumilde, eu nunca mais apareço no chat dele. É assim que vocês são. Tá, deixa eu ver, memes. Três. Deixa eu tirar a música. Where's my música? Where's my música? Cala a boca, a música. Cala a boca, a música. O quê? Não sei o que eu tô falando também, desculpe. Perdão. Senhor, não dê outro passo. O quê? Não entendi. Ah, não se mexa, não dê mais nenhum passo. Eu não entendi. Ah, não entendi. Eu não entendi. Vou. Não entendi. Interrogação de 10. Interrogação de 10. Pra esse daqui. Cadê a interrogação? Cadê minha interrogação? Where's my interrogação? Interrogation. Where's my interrogation? Cadê minha interrogação? Aqui. Interrogação de 10. O que é isso? Deixa eu ver se vocês estão falando alguma coisa, porque tá tudo bugado. Eu vou. No quê? Não é possível. Eu vou fazer fotossíntese. Eu não entendi, cara. Você quer vir na minha calma explicar? Cara, o meu chat tá bugado. Calma, peraí. Meu chat tá todo bugado. Você também, meu. Quando você pressiona aí pra interagir. Quando você pressiona aí para interagir. Ah, separa o seu movimento, é isso? Não sei se é isso. Mas se for, acho que eu entendi. Eu acho. Não sei se eu entendi. Os cara me manda meme complicado, cara. Cadê? Animacão conta. Animacão conta.
anima contagante. Cara, por que que minha Twitch tá bugada? A minha Twitch tá muito bugada. Animação contagiante, mas... Você também. Caralho. Ô, manda alguma coisa no chat. Tá todo bugado meu chat. Manda alguma coisa, qualquer coisa, qualquer coisa. Qualquer coisa, oi, sei lá. Não, gato, você não participa do chat. Não, você não participa do meu chat. Eu ia falar chat pro gato. Vem aqui, gatinho, vem. Vem, gatinho, venha, gatinho, gatinho. Clitóris. Ai, meu gato não gostou, não. Vai falar. Caralho. Nossa, meu chat não tá funcionando, mané. Por que meu chat não tá funcionando? Eu vou ter que ver vocês pela minha live. Que tá bugado, tá bom? Eu, a felicidade pra vocês. Tá funcionando? Tá. Cadê? Aqui. Ai, mano, eu já vi esse vídeo, cara. Que bosta. Que merda, cara. Que bosta. 10. É. Dança de 10. Dança de 10. Vou dar nota pra meme agora. Porque eu não tenho nada pra fazer. E vocês também não? Eu acho. Não, não tem nota. Me assistindo não tem nada pra fazer. O quê? Cara. O cara acertou o back room? Mano. Que porra! Ele só recusando o back room. Mandou muito, cê é louco, né? Mano, que porra foi essa? O cara mandou um Kamehameha e impediu. Se impediu de entrar no negócio. Back rooms. Que porra. Meu argumento quando era bebê e não queria comer alguma comida. Que bosta. Que bosta. Eu separo os memes e eu que morro de rir pra você ver. Mano. Ah, filho, toma aqui essa comida que eu preparei com tanto carinho. Que merda. Que bosta. Ai, que é isso? Que é isso aqui? Menina? É uma menina? É uma menina, né? Deixa eu ver. Cachorro. Mano. O Michael Jackson sabia que ele tava vivo. Eu sabia. É, era óbvio. Conteúdo do Chaves, aí eu tenho medo. Você bem que podia mandar aquele, né? Ai, chavinho. Fiz uma pipoca de micro-ondas sabor queijo aqui. A casa toda tá cheirando a cu. Pão de pau duro tem 30 minutos. Puta que pariu. Que porra. Posso. Que foi isso, cara? Que porra foi essa, cara? Ai, bocejei. Bocejei esquisito. Nossa, como é que eu... Sai, chat! Não, não vocês, vocês. Eu, da minha tela, no caso, pra eu poder ver. Vê de novo? O quê? Vê de novo o quê? Fiz uma pipoca de micro-ondas. Fiz uma pipoca sabor queijo. Porque isso aqui, a casa toda tá cheirando a cu. Pão de pau duro tem 30 minutos. Puta que pariu. Que bosta. Que porra. Pão de pau duro há 30 minutos. Falar com voz de gatinho. Que é isso? Safana. Safana. Safada da desgraça, eu vou atrasar sua hemorroida. Dedga passando na minha mano. Bola. Novinha do Fê. Vou comer mano. Seu. Só não vai fazer coco. Mano, lá vem a Edith, já vejo, cara.
que me beijo, peraí. Ai, eu passei mal, calma aí. Cadê, gente? Memes. Moto, moto do Sky? Eu vejo, peraí. Eu já volto, mano. Calma aí. Ai, eu passei mal. Nossa, a live em 144p. Ai, muito bom. Vocês, na frente de vocês, calma aí. Calma. Hidratar, né, pai? Hidratar. Ah, é assim. É assim. A mãe gosta muito dessa coisa. Eu gosto assim das bem cheionas. Eu gosto assim das bem grandonas. Eu gosto mais se são carnudas. E ainda mais se são pançudas. Nossa, gata, você é enorme. Puta que pariu! Não! Não pode, esse tipo de piada não pode. Mano, foste condenada, que bosta. Eu vou passar o processo pra você, tá? Ela não esperava por isso, eu não esperava. Que bosta. Ai, que merda, cara. Mano. Eu não? Você sim. Você sim. Quem é o gatinho na raça? Mano. Gatinho bobo. Gato bobo. Comeu a comida toda. Gato bobo. Gatinho bobo. Gatinho bobo. Manda pros seus mods que compra esse carro. Dobra e passa. Não, que, dobro o processo e passo pro próximo. Muito bem. Quero ser processado. Não, cara. Não fui eu que fiz a piada. Não fui eu. Não fui eu. Nem li. Eu nem li o negócio. Isso. Ó, o gatinho. Ai, caralho. Que susto. Que beijinho. Mano. Que bosta. É muito eu, é muito eu esse gato. Esse gato é muito eu. Ela nem viu a tela final do CapCut. Não vi, ficou com medo. Ai, que bonitinho, linguinha, tadinho. Tadinho, linguinha, que bonitinho. Depois do processo iminente, ainda tinha um boa noite? Tinha? Mano. Pelo menos foi educado, né, cara? Pelo menos foi educado. Onde é que você mandou mesmo? Não lembro. Onde é que tá isso? Geral? Não, memes. É. Nossa, calma aí. Puta que pariu, cadê? Boa noite. Pelo menos foi educado. Eu vou mandar um choro pra você aqui. Nessa reação eu choro pra você. Gatinhos! Gatinhos! Depois eu... Ah, não, já li isso. Nossa, eu tenho esquizofrenia. Leio a mesma coisa umas 300 vezes. Desculpe. O que é isso? O que é isso? Porra é essa? O que é isso? I'm gonna fuck your ass. Não! O que é isso? Eu não me assustado. I'm gonna fuck your ass. Não! Não. Gratuito, mano. I'm gonna fuck your ass. Não! Mano, assustado de 10. Essa é a minha nota pra isso aqui. Assustado de 10. O que é isso? As meninas falam fino. Ah, tá. As meninas falam fino perto de quem gostam. Ela falando comigo. Desculpa, eu tô rindo. Nem vi isso aqui. O quê? É que nem cameraman perde a perna, mas não perde o take. A vingança de Bill Gates, parte 1. É
muito eu, mano. É muito eu esse vídeo. É muito a eu. A Vingança de Bill Gax, parte 1. É igual eu, cara. Igual. Igualzinho. Igual. Deixa eu ver. É isso. Eu já vi isso aqui? Achei já. Quer dizer, não em live, no off. Porque um certo alguém fica me mandando spoiler. E eu vejo. Thanks for having us não, over. Opa, que porra? Thanks for having us over. Opa, Você sendo. O quê? Você sendo gênero fluido? Sim? Sim? Às vezes eu mudo, né? Acaba acontecendo. A piada nem era tão pesada. É, mas você sabe que a pessoa processa sem ter nada, né? Não, pera, eu piorei. Moleque! Ai! Ai! Cadê o mod pra apagar isso daí? Ô, mod, apaga essa mensagem aí. Apaga, mod. Ô, mod, faz isso aí pra mim, faz. Obrigado. Agradeço, de verdade. Peter, what are you doing, Black? What the fuck? What the fuck? Faz isso não, então. Mano, é muito bom o cachorro só indignado, cara. Que porra. É muito bom esse vídeo. Eu amo esse vídeo. Eu fui falar um negócio aqui, mas ninguém viu, né? Rapaz, acho melhor eu não incomodar vocês. Mas fiz a Sky perder a casa, mano. Relaxa. Só não mande de novo piadinhas assim, não poerei. Não poerei. Virar homem pato viado. Que porra. Ai, eu amo esse vídeo. Esse aqui é o Noah pra vocês. Quem não sabe, esse aqui é o Noah. Ai. Homens são criaturas simples. Desculpa, reconheci meu erro. Tá tudo bem, cara. Relaxa. Vai se fuder, sou eu. Sou um pato viado. Você é um pato viado. Você é. O quê? Por que ele está fazendo esses barulhos? Que porra. Que porra. Oh, mano, isso aqui pra tá vendo, quem tá vendo sem fone? Isso aqui pra quem tá vendo sem fone. Aí eu vou repetir só porque por maldade. Eu repeti só de maldade. Sonic Warriors. Ai, que é isso aqui, Noah, de política, Noah? Noah, o que que é isso? Noah, o que que é isso que você deixou passar? Isso aqui tá liberado mesmo? Eu vou esperar. Eu vou esperar você responder. Pode ver? Eu tenho medo, cara. Peraí. Mandei uma aguinha pra dentro. Você tá estimulando meu pau. Eu, candidato? Mano. Você. Que porra. É, boa. Que bosta. Bosta, cara. Eu sou isso. Mandei um meme mais de boa. Noah, dá uma bisoiada lá pra mim. Dá uma bisoiada lá pra mim antes de eu. Que porra! Oxi, caralho. Pera aí, mané. Vou ver? Obrigada. Meu mestre, quando só reage. Quê? Só reage só meme. Aí eu quito, mano. Meu mestre, quando precisamos. Que porra!
Eu vou esperar o Noah ver. Que é isso? Ai, caralho, que susto. Quê? Vai acabar com a minha graça. Caso for de boa, eu jogo pros memes verificada. Tem que esperar aí pro meme verificado, cara. Senão eu não posso ver. Nossa, minha voz bugou toda. Minha voz ficou fina. O Cap merece um aumento, assim? Ele é o único que presta. Tadinho. Pior que é. Não, a Júlia presta também. Nossa, acabamos memes? Mentira. Mentira. Nossa, verdade, cachorro. Verdade. Vixe, 5 minutos? Tá que pariu. Falta literalmente só um pra ver como é. Deixa eu ver. O que é isso? Every day I wake up! Every day I wake up! Todo dia eu acordo, soco na parede, choro. Choro. Não, é muito eu, cara. É muito eu. Nossa, eu lembrei do Escape Room FNAF. Vala? Já? Vala? Mas acabou os memes, então ver 5 minutos de meme. Eu. Mas tá verificado, né, homem? Cadê o meme? Manda aqui pra eu ver, cara. Manda aí. Cadê? Cadê que não trabalha? Cadê que não trabalha? Cadê? Parece ser de boa? Cadê que você não trabalha no... Mas é no YouTube, porra. Porra. Nos memes. Caralho, mané, pera. Porra, mané, pera. Cadê? Memes. Deixa eu abrir, calma aí. Calma aí, calma aí, calma aí. Calma aí. Ai. Ai, pera aí. Pô, desculpa, eu sou pobre, não tenho PC. Relaxa, cara. Relaxa. Eu vi só o começo, mano. Tá nos memes. Nem eu assisti esse vídeo. Por quê? Oxi. Vocês querem que eu reaja por quê? Pera aí, deixa eu transmitir a tela também. Vocês querem que eu reaja um negócio e vocês não vê o negócio? Que lindo. É aqui? É. Ó, o meu YouTube rosinha. Eu amo meu YouTube rosinha. Só sei que é aquelas pegadinhas de trânsito, mano. Deixa eu ver. Tá com som bom? Vocês me falam aí. Vou beijar sua boca. É isso. Essa moto é muito louca. Ah, que cara gay, cara. Ô, falou bom, Julita. Só é muito corredor. É. Pedaleira é muito larga, né? Oi, Julita. Dá um jeitinho. Eu vou pegar a sua boca. Não, a sua moto é muito louca. Ah, não é calcinha? O quê? É um igualzinho. Me roubaram. Aqui no vento não mudou, me roubaram tudo, não. Já tentaram roubar duas vezes. É, como é que gosta dessa moto aí, mano? O cara me pagou a tabela. É boa, a motinha é boa. Aumenta o som um pouquinho? Eu tô como, sabe? O quê? Da hora. Aumentei. Eu gosto de bater o bumbum. Corri desesperada, tadinho. E azul? Fiz o Squai quase. Squai. Eu não sei ler meu nome, que legal. Da fiz hora, o Squai quase ser processado 5 vezes, pra você ver. Ô, meu chefe, dá licença. Isso. Como eu faço pra chegar no céu lajeado aqui? Chegar na onde? O céu lajeado é lá na frente. O lajeado aqui. Alogiado? O céu lajeado é lá na frente, né? Só não sei que pra ir tá não, tem que ser pra aqui, eu acho.
Mas olha, senta pra cá. Que você tem, tá vendo? Tá bom. Quê? Beleza. Sky, tu virou motoqueiro gótico? Tá. Virei. Isso. E como que eu faço pra chegar? Você vai me pedir vídeo. Entendi. E como que eu faço pra chegar no... Nossa, não tô entendendo nada. Entendeu. Porra. Como... Duas horas depois... Virou. Como que eu faço pra chegar no céu da sua boca? Que isso? Pra chegar no céu. Ai, da sua boca. Ai, que cara gay. Tadinho, senhorzinho, cara. Tadinho, velho. Tadinho do tiozinho. Dó. Mano, que dó. Teria medo dessas pelado? Veias. Vixe, esse gosto. Nossa, o que foi? É três pelado? Que isso? O centro tá pra esse lado? O centro tá pra esse lado? O centro tá pra esse lado ou não, mano? Ah, eu sei que é, mano. É, mano, você entendeu o quê, fi? Esses não gostaram, não. Esses não gostaram, não. É pra cá mesmo, então. Fechou, mano? Mano. Acho que esses não gostaram. Eu acho que esses não gostaram muito da brincadeira, cara. Eu só acho. Tô sem calcinha. Tô sem calcinha. Já tive uma igualzinha. As caras me roubou. Mano. Faz parte. É o cara, velho. É o cara. Falei que tava sem calcinha, mas eu provo, hein? Mas eu provo. Sem calcinha. Que puta! Aqui a Júlia é assim. Vai lá pra pegadinha, pessoal. A Júlia é assim no meu privado, explanei. E tem 600 a mais, mano. Socorro, o cara só concordando faz parte. Aí. É verdade, né? Aí, Doutor, bola na grade. Beleza, irmão? Onde fica o céu jambeiro aqui? Oi? O céu jambeiro. Ó, vai por aqui, ó. Segue, ó. Não, por aqui não. Apesar de aumento, amigo. Ó, fluxo, só seguir o fluxo. Pronto. Só seguir aqui? Isso. Sai lá. Beleza. E pra mim sair no... Eu chegar no céu da sua boca? E... Céu da sua boca? É. E tá no mesmo lugar. Mesmo lugar? Sai direto? E... Ele curte, rapaziada. Três campos, eu ia lá, ó. Esse lá, tal, pá. Fala, Romano. Mano, eu não esperava. E... Mano, o cara se aproximou. Se aproximou devagarinho. Que porra. Valeu. Eu não esperei. Ih, cara, acho que isso é porra curte, hein? Aí é foda. Aí eu tô fora, cara. Nossa, brigava muito com ele. Sim. E eu sou assim, né? Linda. Qual é essa? Francisco Arminda? Oi? Francisco Armina? Não. Valeu. Cara, mete o louco mesmo. Esse curte, aproximado agressiva, esse aí gosta. Essa moto é muito louca. Tadinhos, mano. Essa é relíquia, né, pessoal? Cara, mete essa dona... Não, cachorro, vai. Passou moto aqui na rua. Você fumou um bagulho? Essa aqui é 9 de julho? Valeu. Mano, nem eu entendi, você vê. Nossa, o motoqueiro se enfia nos lugares, né? Sonhei com você pelado. É? O centro fica pra esse lado? Sonhei com você pelado. Mano, olha os papos, cara. Se o cara me para e começa a falar de calcinha, eu mostro a minha também. É melhor que a maioria concorde e acelera com medo. Eu faria a mesma coisa, eu acho. Eu sou bem assim, desse jeito. Quero te beijar. Hoje vai esquentar. Ai. Mano. Que porra. Como é que é? Se quiser mais memes, eu tenho. Tem piada da senhorita K. Vai ficar pra próxima, mano. Eu tenho que ver contexto e termo ainda, tá? Sonhei com você pelado. Oi? É, acabou. Tá bom. Ah, explanei minha música. Ah, explanei minhas músicas favoritas, socorro. É, eu tenho que ir pra contexto. Cadê?
Cadê contexto? Contexto. Pensei que tinha visto BTS. Não. Tem VTuber. Tem... Como é que fala? Vocaloid. É isso aí. Tem essas coisas aí, mano. Deixa eu compartilhar minha telinha com vocês. Calma aí. Como é que fala japonês? Não sei. Pior? O que é pior?